Fala galera, tudo bom com vocês? Aqui é o Eric do Critical Hits e no vídeo de hoje nós falamos sobre algumas das maiores mulheres do mundo dos games. Afinal de contas, hoje é Dia da Mulher e vocês merecem todas as homenagens do mundo. E por falar em homenagens, nós também temos listas das maiores mulheres no mundo das séries de televisão e dos quadrinhos. O link para essas postagens está aqui na descrição do vídeo e também do texto dessa postagem, desse vídeo, no caso. Do post do vídeo com o texto, caso você queira ler o texto. Tá legal, galera? Antes de começar o vídeo, eu já peço pra você deixar o seu like, inscrever-se no canal se você está chegando aqui pela primeira vez e também acessar a nossa campanha no apoia.se/criticalhits. Vamos começar então? Vai! A nossa primeira personagem de hoje é a Samus Aran. Samus é provavelmente a personagem feminina mais conhecida do mundo dos games. Grande foi a surpresa de todo mundo ao descobrir que o cara fodão que deu uma surra nos piratas espaciais era na verdade uma mulher. A personagem teve a sua personalidade desenvolvida após a migração de Metroid para Game Boy Advance e para o GameCube, e ainda hoje continua sendo uma das mais famosas da Nintendo. Tanto que a revolta dos fãs foi gigantesca ao descobrir que o Metroid Federation Force não ia contar com a personagem. Custa muito a Nintendo quebrar esse galho e nos fazer um Metroid com a Samus? Eu acho que não, né? E eu acho que eles estão devendo faz um bom tempo já. A nossa segunda personagem de hoje é a Lara Croft. Se a Samus não for a mulher mais famosa no mundo dos jogos, a Lara Croft certamente é. A personagem sofreu uma transformação em 2013, passando de mulher cheia de curvas a uma personagem muito mais humana e realista. E sinceramente, isso só fez bem pra série. Depois disso, Lara finalmente foi levada mais a sério pelos jogadores mais casuais, e Tomb Raider mostrou que é muito mais do que uma gostosa correndo e pulando pela tela, e que é na verdade uma das grandes franquias da atualidade. Um enredo muito bem criado, um mundo cheio de segredos a explorar e cenas de ação de tirar o fôlego. Lara é o corpo e a alma de Tomb Raider e do espírito feminino no mundo dos jogos. A nossa terceira personagem de hoje é a Aloy, do Horizon Zero Dawn. O jogo nem saiu ainda e todo mundo que já viu o trailer percebeu que a Aloy é uma personagem extremamente interessante. A caçadora de dinossauros robôs aparenta ser uma mulher extremamente forte e fodona. Pouco se sabe sobre ela até o momento, mas a impressão passada pelos trailers já liberados do jogo foi muito positiva e garantiu a ela um lugar na nossa lista de hoje. A nossa penúltima personagem de hoje é a Eve Fry. Depois de toda a polêmica com Assassin's Creed Unity não ter nenhuma personagem feminina controlável, a Ubisoft decidiu tornar Eve Fry uma das protagonistas de Assassin's Creed Syndicate. Ok, você joga com ela por apenas um quarto da história do jogo, mas é o suficiente para que ela roube a cena e mostre ser uma personagem muito mais interessante do que Jacob, o irmão que só quer saber de dar socos em tudo que lhe vem pela frente. Eve é uma personagem mais delicada e muito mais furtiva que o irmão, e dá preferência para a sutileza ao invés dos músculos, tornando as missões dela muito mais metódicas do que a do irmão, e forçando o jogador a usar muito mais o cérebro do que os braços. Eu acho isso positivo. E vocês? Fechando a nossa lista de hoje, nós temos a Lightning. Se me pedissem uma definição de mulher forte no mundo dos games, eu daria o exemplo da Lightning. A personagem é a única que se salva em Final Fantasy XIII e não é à toa. Ela é uma rocha, ela é implacável e ela vai fazer todo o possível para salvar a irmã dela. Eu não sei vocês, mas eu morreria de medo de cruzar o caminho com a Lightning. Bom galera, eu fico por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Curtam, inscrevam-se, favoritem, deixem comentários, deixem outras mulheres que vocês acham que deveriam ter aparecido aqui nessa lista. E até a próxima, acessem a nossa campanha no apoia.se/criticalhits se você gosta do nosso trabalho aqui no podcast e também no nosso site. Tchau gente, até amanhã. Oi caras, o Pato tá de folga hoje porque hoje é o meu dia de aparecer aqui. Eu sou a Patete, o que vocês acham de mim? Na verdade, eu deveria ser chamada de Patangelina Jolie, porque olha o tamanho do meu beiço. Tchau, gente.